Olá, amigos do canal Receitas do Noca. Hoje mais uma receita aqui campeã, viu, gente? É um negócio que eu gosto muito. O joelho, tá? Com presunto e queijo. Ou enroladinho, como queiram, né? Depende da região que você mora, né? Eu sou acostumado a chamar de joelho e é muito bom quando você passa numa boa padoca ou uma lanchonete, está com fome e com um refrigerante geladinho ou um suco, você comer aquele joelho derretendo com aquele queijo, né? E já tem bastante tempo que eu faço e eu gosto muito de fazer, principalmente de comer. Então, pessoal, se você já gostou da ideia e não for inscrito no canal, aproveita a oportunidade, já clica aí em se inscrever e aperta o sininho de notificações, porque todo dia eu estou postando um vídeo novo. Sempre uma delícia, uma coisa maravilhosa para você estar aprendendo a fazer, ok? Então, vamos aos ingredientes. Bem, minha gente, para massa, 500 gramas de farinha de trigo, 100 gramas de açúcar refinado, 3 colheres de sopa de margarina, meia xícara de leite em pó, 2 ovos, 1 colher de café de sal, 10 gramas de fermento biológico seco, 200 ml de leite morno, 200 gramas de presunto, 200 gramas de mussarela, tomatinhos fatiados, orégano e salsinha picadinha. Isso é tudo que a gente vai utilizar para a massa e para a confecção de todo salgado, ok, pessoal? Então vamos à massa. Bem, galera, vou misturar o leitinho morno ao fermento para desidratar esse fermento. Então é mais ou menos um minutinho. Ele vai desidratar e eu vou colocar no bowl da batedeira planetária. É só esperar um minutinho para ele desidratar. Ok? Volto já já. Bem, pessoal, ó, desidratei aqui o fermento, ó. Colocar na batedeira, tá bom? Logo na sequência, a farinha de trigo. A margarina. O açúcar. Um pouquinho aqui ainda, peraí. O leite em pó. O leite em pó, gente, dá toda uma maciez, um sabor especial a essa massa, viu? Uma colherzinha de sal. Pequenininha de café. Os ovos. E agora é muito simples, pessoal. Vamos bater. Ah, Noca, mas eu não tenho uma batedeira planetária. Não tem problema, gente. O que que acontece? É, por acaso, eu tenho agora, mas eu não tinha até pouco tempo atrás. Até criança faz, tá? Com os punhos aqui, ó. Sem fazer força, você vai, ó. Tá? Com esse jeitinho aqui, ó. 10, 15 minutinhos, ó, com a massa, tá bom? Não tem problema se você não tiver uma planetária, tá? Vamos lá. Eu também não tinha. Liguei. Começo baixinho e vou aumentando. Ah, gente, deixa eu falar. São aproximadamente 15 minutinhos batendo aqui, tá? Bom, pessoal, bati aqui a nossa massa e vamos tirar ela com carinho. Ela ficou muito bonita, bem soltinha, não gruda na mão, ó, pessoal, ó, que beleza. Olha aqui que legal, gente, ó. Ó, olha aqui, ó. Que ponto sensacional. Olha aqui, gente, ó, minha mão, ó. Bom, o que que eu vou fazer, pessoal? Vou tirar essa massa.
tá? Ó, não gruda na mão, tá perfeito, olha. Bom, pra sovar, gente, é isso aqui, ó. Eu já sovei na planetária, tá? Mas quem não tiver, como eu falei, é isso aqui, ó. Com os punhos, não precisa de muita força. Até criança faz, ó. Ó, é só sovar assim com os punhos uns 15 a 20 minutos. Sem fazer esforço, ó, não há necessidade, tá, pessoal? Ó, que massa fantástica. Que massa bacana. Agora, gente, ó, eu enfarinhei um pouquinho aqui a bacia. Ó, fiz a bola. Vou colocar dentro dessa bacia. Que legal. Vou tampar a bacia. Porque ela tem que ficar bem... Ela não pode pegar umidade. E ainda vou colocar dentro do forno, desligado, obviamente, e deixar aqui por 40 minutos para que ela dobre de tamanho. Volto na sequência. Ok, galera, após 40 minutos aqui no forno, desligado, vamos ver se a nossa massa cresceu. Ela descansou, mas... E nossa senhora, que massa enorme! Que beleza, minha gente, olha. Bom, pessoal, vou enfarinhar aqui a minha mesa, tá? E nós vamos começar a abrir essa massa. E a gente vai ter que fazer um retângulo, tá? Um retângulo bem bacana. Vamos ver aqui. Começar aqui pelo meio, do meio para as pontas, ok? Ó. Vamos lá. Bom, pessoal, estiquei a massa, ó. Ficou bem bonita, bem esticadinha. Agora a gente vai forrar com queijinho, tá? Começar aqui com queijo. É, seguinte, pessoal, dá para vocês fazerem com calabresa, dá para fazer com peito de frango desfiado. O recheio fica a gosto do cliente, tá ok? Pode ser que na família de vocês tenha alguém também que não coma presunto, nenhum tipo de carne. Bom, coloquei o queijo. Agora vamos colocar o nosso presunto, ok? Presunto, olha que bonito que vai ficar isso aqui, gente. Garanto para vocês, nota 1000. Coisa fina mesmo, hein? Ok? Olha que legal. Ah, gente, vai ficar assim sensacional, posso garantir para vocês. Agora, uma rodelinha de tomate, uma do lado da outra. Esse tomate aqui dá um sabor sensacional, viu? Será que vai até lá? Vai sim. Tem um tomate médio aqui. Vai sim, ele tá bem madurinho, vai dar um gosto assim sensacional. Olha certinho, né? Gente, olha só. Tá bom aqui? Bom, agora um pouquinho de orégano. Orégano, um pouquinho não, eu sou meio exagerado. Eu adoro orégano, capricho mesmo. Pra ficar com bastante gostinho de pizza. Olha que legal, gente. Ô, pessoal, se inscreve aí no canal. Aperta o sininho de notificação. Todo dia um vídeo novo pra você. Sempre com uma receita nova. Diferente ou não, sempre uma receita bacana, viu? Olha que legal. Bom, pessoal, agora chegou a hora de fechar o nosso joelho. O que que eu vou fazer? Eu venho com essa massa até aqui, ó. Ah, vai ficar muito bacana. Até aqui. Beleza? Aí depois, até o finalzinho aqui, ó, ó. Até o finalzinho aqui. Olha, gente, que lindo que tá isso. Olha, que maravilha, olha. Olha, pessoal. E agora, daqui pra lá. Agora viramos. E vamos aos cortes. Bom, esse pedacinho aqui eu vou eliminar. Vamos ver aqui. Ó, eu vou usar mais ou menos assim uns 3 dedos. Tá? Mais ou menos isso aqui, ó. Acho que é um tamanho legal, ó.
Rendeu bastante, viu, gente? Como é que rende? Que bacana. Olha aí, ó. Você com uma reunião na sua casa, com os amigos ou familiares, ó. Olha quanto que rendeu isso, olha. Agora, pessoal, ó, eu vou colocar aqui na bandeja. Não pode ficar muito do lado uma da outra, porque elas vão crescer, tá? Então, assim, nesse ponto aqui, ó, eu acho que é o ideal. E o que que a gente vai fazer agora? A gente vai voltar lá no forno, desligado, e deixar descansar por mais 30 minutos, porque vai crescer de novo. O esquema é assim, mas é bacana, viu, pessoal? O importante é o resultado final. Bom, vou colocar uma outra aqui. E volto já já com vocês. Bem, minha gente, tirei do forno desligado, elas cresceram mais um pouquinho e vejam que lindo que tá isso aqui, ó. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, deu 17, joelhos, tá? Agora eu liguei o meu forno a 180 graus. Vou esperar uns 5 minutinhos ele aquecer. Quer ver? Tá aquecendo. Então nós vamos assar aproximadamente 15 minutos, tá? Assar, na função assar, 15 minutos, tá? E ele já tá aquecendo. Então agora, pra gente finalizar aqui, pessoal, ó, tem que colocar o ovo, a gema do ovo em cima. Por quê? Que ele vai ficar douradinho, brilhante. Tá? Se não levar o ovo em cima, não fica assim 100% visual. Então a gente vai pincelar todos eles com gema de ovo. Olha que bonito que vai ficar. Eles vão ficar douradinhos, tá, pessoal? Então eu vou fazendo alguns aqui para vocês verem o esquema aqui como é que é, ó. Tá? Passei aqui o pincel com a gema de ovo. Tem muita gente que coloca mais orégano em cima. Eu já coloquei dentro. Então, não há necessidade de colocar mais orégano, porque eu dei aquela caprichada, vocês lembram? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar salsa, porque além de ser muito bonito, é cheiroso, muito cheiroso e dá um sabor todo especial. Então, para vocês não esperarem eu fazer em tudo isso, vou mostrar nesses quatro aqui para vocês, tá? E volto para a gente levar juntos ao forno. Beleza, pessoal? Ó, é assim que vai ficar por enquanto, ó. E já estamos quase finalizando. Ok, pessoal? Até já então. Bom, gente linda, chegou a hora da gente levar ao forno, beleza? Seguinte, vou botar no forno. E vamos aguardar de 15 a 20 minutos. Depois eu digo o tempo certo para vocês. Bom, pessoal, vocês podem ter observado que os meus ficaram um pouco fininhos. Por quê? Porque esses joelhos são caseiros para serem consumidos aqui em casa, pela família. Mas se vocês forem fazer para vender, façam mais largo, ok? Bem, pessoal, esse aqui é o resultado do nosso trabalho. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou pegar esse mais queimadinho aqui para experimentar, porque eu gosto desses mais torradinhos. Olha, foram 25 minutos no forno a 180 graus, tá? Só para o conhecimento de vocês. Agora, depende muito do forno de cada um. Bom, gente, o cheiro está assim. A massa é muito molinha. Nossa, essa massa é fantástica. Por isso que eu falei, pessoal. Coloca o leite ninho. Olha, gente, que beleza. Olha que maravilha. Olha que massa, pessoal. Olha. Muito fofinha. Gente do céu. Isso aqui, ó. Ah, eu vou fazer para vender. Olha isso, gente. Olha. Então. Tcharam! Gente, eu como isso tudo sozinho.
A minha mulher já estava olhando bravo para mim. Gente, muito obrigado pela audiência. Façam, porque é simplesmente sensacional. Beijo.